Caralho, o bagulho. Maravilha. E aí, Daniel, e aí, Tico, e aí, Caio, e aí, Pantera de Noboloide. E aí, Vanessa e André. E aí, Mil Grau? Qual o Mil Grau aí, velho? Quanto tempo, Mil Grau? Por onde andostes? Por onde andastes? E aí, Mil Grau? Opa, deu um certo. Delay, saudade de Dino, saudade de Pantera. Se não, melhor que nós temos. Melhor que nós temos, né, Skyzinho? Como é que tá, velho? Como é que você tá, Skyzinho? Você tá saudável, cara? Você tem comido todos os seus vegetais, velho? Fala pra mim que sim, velho. Preciso ter orgulho de você. Canal Gamer, dois amigos, 132. Muito obrigado pela sua inscrição. Seja muito bem-vindo, cara. Deixa eu ver se falta alguma coisa. Ah, falta liberar a live no Facebook, que hoje eu tô multitransmitente agora. Hoje eu tô multitransmissor. Então, vou transmitir também no Facebook pra. Mas para chamar a galera do Facebook pro YouTube, para avisar também o pessoal que segue a minha página que nós estamos online, cara. Mas também eu preciso ler os comentários de quem for chegando lá no Facebook. Então eu vou abrir a live aqui no Facebook e ver se eu consigo capturar algum comentário delicioso. Bem, a live está travada como sempre no Facebook, mas não tem problema. Sabemos que isso é uma deficiência Facebook ao. Daqui a pouco aparecem os comentários. Quem tá chegando no Facebook aí, me diga se tá rolando de boa live. Eu creio que sim. Acredito que sim. E aí, menino Force Gomes, sumi por causa das provas? Então tá bom. E aí, Léo? Maravilha. Maravilha, vamos continuar. Deixa eu ver se eu consigo. Olha só. Deixa eu ver se o save tá certo. Sim. Tamo aí. Tamo nessa fase aqui, não é? Essa fase aqui tá bem difícil, velho. Bem complicada, mas a gente vai jogando, conversando e uma hora sempre vai, né, cara? E aí, Caio, já disse oi pra você, Caio. Caio. Vamos com calma aí, velho. Como é que vocês estão? Tudo numa nice? Sexta-feirazinha como? Sextou total. Hora de sofrer. Chega do trabalho. Aquela alegria e a hora de sofrer. É a melhor hora do dia. Gameplay até que horas? Não sei, velho. Até eu cansar. Rumo ao zeramento do jogo. Vamos tentar ser o primeiro brasileiro a zerar essa hack aqui. Não que outros não tenham. Não que outros não consigam. Mas, né? Sei lá. Praticamente o único jogando. A verdade é que o Messi joga muito? Não sei, velho. Não sei. Não gosto de futebol, eu não entendo, velho. E temos 12 likes. Obrigado aí pelos likes, mano. Quem for chegando, não esquece de deixar os likes, porque os likes são poderosíssimos. Tu, e aí, Hashirão? Ah. Ah, fuck. Como é que é? E aí, Rodrigo?
Fuck, fiz merda. Você perdeu os gringos que brotaram na live ontem? Ah, poderosíssimo, né, Hashirão? Não dá pra eu ver, cara, live dia de semana, infelizmente. Ah, o... Tem uma galera gringa que é inscrita no meu canal na Twitch, o Hashiro. O pessoal é gente boa, cara. O Glitch Cat, quando eu joguei a Glitch Cat World, eu acho, já apareceu lá. Não sei. Mas já apareceu, não sei qual ocasião. O criador da... Daquela hackzinha facinha. Kaizo. Ele apareceu lá também. O Just Cook também é inscrito. A galera é interessante. Pessoal, gente boa pra caramba. Vai voltar pra Twitch quando? Cara, sei lá, velho. É difícil crescer na Twitch, velho. Ainda mais sendo eu, tá ligado? Ah, não sei, ô Hashiro. Não sei o nome dele, não. Nome bem esquisito. Eu sou muito ruim, velho. Não deve ter graça nenhuma os caras me assistir, tá ligado? Caralho, coçou minha perna, velho. League of Legends? Não sei, cara. Provavelmente não. Ah! Mario não é pra qualquer um? Na verdade é, cara. É só ter vontade de jogar. Ops. Progresso? Ah, nem tanto. Bem complicada essa fase. Esse Chuck quebra a como se diz? A cadência da fase, mano. Você vem fazendo umas tricks rápidas e tal, e aí vem um Chuck, você tem que esperar. É meio bosta. Minha zero, sua o quê? Ah. Passei sim, ô. Passei sim, ô. O Guinness. Mas essa aqui tá bem complicada, cara. Por causa disso aqui, tá ligado? Por causa desse Chuckzinho escroto. A volta. É o bagulho mais difícil que tem. Essa volta. Isso aqui dá pra ficar consistente, tá ligado? Essa queda ali. É só eu prestar atenção no Mario, coisa que eu não tô fazendo. Eu tenho que focar no Mario, eu tô focando no chão. Aí quando eu vejo ele tá encostando na Mantra ali, eu não percebi.
Oh, muito obrigado, Guilherme, pelo Lutz, poderosíssimo Lutz, cara. Obrigado. Já passou o Rage em live? É lenda. Nunca fiz isso. Ah, droga. Nossa, prestar atenção no Mario, eu consigo acertar o pulo. Só que aí eu errei o timing da plataforma porque eu não tava olhando pra ela. É um dilema essa parte aqui, velho. É um dilema. Eu olho pro Mario, acerto o pulo, mas erro a plataforma. E aí? Ah! E aí, Renatinho, como é que tá, velho? Eu lembro do Dino Raiz. Nunca dei rage, velho. Eu nunca dei rage. Eu quero provas, velho. Nunca dei rage. Hoje não notificou, mas vi no Face. Boa, Luan. Essa era a minha intenção, velho. Aliás, pessoal do Facebook, já li o comentário de vocês. Desculpa, velho. Tinha até esquecido que eu tava lá no Facebook, cara. Não! Foi muito no susto, velho. Ai, meu coração. Não era aquele o time. Eu tenho que pegar ela voltando pra eu poder subir com o casco e mandar o Shell Jump certo. Mas foi progresso, foi progresso. Falar que não foi progresso. Quando você fazia live só no Face e não tinha rage? Nunca dei rage, cara. Nunca dei rage. Quero que provem. Minha mãe comentando ali, ó. Sempre importante o apoio da família. Live no Facebook tá ótima? Pô, Verônica, mas venha para o YouTube que está mais ótima ainda. Ainda mais se você se inscrever e ficar aqui com a gente. Muito legal. Uau, pô. Maravilha. Faz muito tempo que não vejo suas lives. E aí, Rodrigão, como é que tá? Cola aqui, mano. Quem tá no Facebook, cola aqui no YouTube, cara. Canal Dinobonoid. Vou até escrever no chat pra vocês. Canal Dinobonoid. Procura aí, viu? Não vou colocar o link pro Facebook não cagar com o meu alcance. Mas procurem aí, velho. Quem puder dar essa força. Que maldito. Não, nunca dei rage. Também não recebi notificamento? É isso aí, velho. Eu vou fazer live no Facebook e no YouTube ao mesmo tempo, velho. Eu tenho que diminuir um pouquinho a qualidade, mas pra jogar Mario não faz tanta diferença assim. Ah. Mandei Lutz, obrigado, Mil Grau. Daqui a pouco vai chegar aqui. E aí eu agradeço você genuinamente. Obrigado, demais. Ah! Fui dar aquela ajeitadinha ali no Mauro. E aí, Fox, como é que tá, velho? Quanto tempo? É o Fox ou a Fox, mano? Eu já perguntei isso, né? Mas eu não lembro, desculpa. Ah! Ah, fui e voltei.
Temos 20 likes, muito obrigado, cara. É Fox ou Fax? Dino, passa hack. Ah, tá, beleza. Vou parar a live aqui, galera. Vou passar hack pro Rian. Rian, me adiciona lá no Skype pra gente conversar enquanto eu te passo a hack. Que você acha? Enquanto a galera assiste o Mario pausado aqui. Veja no próximo episódio. Aí o Force mandou o duplicamento certinho. Sem noção, velho. Tá maluco. Dino, o que posso fazer com o Dino Point? Viagens pra Disney, cara. Chega lá, apresenta o Dino Point e seja feliz. Ah, foi. Ó, o Force já é level 10. Eu deixei o sistema de ranking bem difícil, cara. Mesmo a galera que me acompanha há bastante tempo não conseguiu chegar no level máximo ainda. Mas essa é a intenção. Ah! Ah não, mas tem coisa que não tem como, velho. Pode comprar hacks com... Ih, what the fuck? Olha o que eu fiz, cara. Pode comprar hacks com Dino Point? Pode. Você chega lá... Você chega lá no Super Mario World Central. Digita Dino Points e pronto. Você pode baixar qualquer hack, cara. Pode fazer o teste aí, ver se não dá. Ups. Ah! Eu mudo de e-mail no YouTube toda hora? Por quê, cara? Piririm, piririm, piririm. E aí, Raquel? Uou! Fuck. A volta ali é triste, cara. Não lembra? Ah, mano, anota, cara. O que você acha de anotar, velho? É bem mais rápido do que ter que ficar querendo um e-mail toda vez. Uhul, sou o Goomba? Como assim, Luan? Você é um Goomba, cara, ainda? Mano, como é que faz aqui, velho? Aqui dá porque eu tenho distância pra correr. Ali não, tem um quadradinho só. Da velocidade não é suficiente pra passar. Ah, fui e voltei. Odeio quando faço isso. Dino, você trabalha em quê tirando o YouTube? Eu não trabalho no YouTube, cara. Definitivamente não trabalho no YouTube. Eu sou administrativo, cara. Ah.
Vamos aplaudir! Ah, até que enfim, velho! Pra vocês verem, cara, era só passar aquela bosta, cara. Nem eu publico vídeo voluntariamente. Difícil, né, Force? Difícil, né, cara? Seu canal tem quanto? Quase 1 milhão e o YouTube não divulga seus vídeos, né, Force? Inclusive, quem não conhece o canal do Force, se inscreve no canal do Force, que o canal do Force é muito bom. Assista a série de Stranger Deep, que é muito relaxante. Eu adoro assistir o Force jogando Stranger Deep, é muito gostoso. Que tanta coberta essa aí? É meu casaco que eu joguei aqui em cima, eu tirei ele, porque tava calor. Aí eu botei ele em cima de mim, foi mal. Que atira a primeira pedra, aquele que nunca deu rage. Cadê minha pedra? Nunca dei rage. Perdi o final, faz de novo. Pegue eles na calça curta. Que? Aqui tá fazendo 29 graus. É um calor da desgraça, né, Raquel? Um calor da desgraça. 27 likes. Muito obrigado. Mano, não esquece do like, porque o like é importante pra caramba. É muito legal. E faz o canal crescer, velho. Se você gosta do meu trabalho, você me ajuda demais. Engraçado ele caindo ali embaixo, hein? Tá, beleza. Não entendi muito bem, não, mas vamos ver o que acontece. Não é assim que acontece. Reclamações com prova? Porra, espero que resolvam, cara. Caraiba. Deixa eu ver aqui. 2, 3, 4, 5, 6. Ah, tá. São 6 mexidinhas. 2, 3, 4, 5, 6. Ah. Ué, mas eu tenho que ir pra lá, mano? Ah, era no P ali, né? Eu acho que não era assim, né? Ah, alguém me arruma a chave aí? Eu tenho um buraco. Quem tiver a chave, fica à vontade. Mandarão para os engenheiros. Ah! Ah, mandaram, né, no caso. Mandaram nada. Eu vou cagar pra você, ô Force. Tenho certeza, velho. Foi mal, Force, mas não tem esperança. Eu adoro, eu quero muito que aconteça. Eu quero muito que seu canal normalize e fique dando o maior sucesso. Mas, velho, eu duvido muito. Não tem como não ser intencional esse lance do YouTube. Essa fase da dor de barriga. Essa hack tem 96 saídas, cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah! Aí eu tenho que cair ali e depois voltar na cabecinha. Cinco, seis. Droga. Esse level parece simples. Pô, tomara. Antes eu não recebia esse tipo de resposta. Depois que eu saí do network, tipo, tem um tipo de atendimento muito melhor. Sem contar que meu pagamento duplicou. Pô, que legal, Force. Fico feliz, cara. Feliz mesmo por você, cara. Você se dedica muito ao seu canal. Espero que dê certo. Tudo de bom pra você, cara. E você é um cara super humilde, né, cara? Você tem um canal enorme e você não se importa. Você faz o que você acha que é legal, tá ligado?
E aí, cocas? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pinto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. O Mario sai da tela, isso que é horrível. Ah, mano, é muito difícil. Droga. E aí, Francisco? Ah! Ah, mentira, segurei o A. Ah, o que eu fiz? Deixa eu ver o pessoal do Facebook aqui. Nossa, eu atualizei a página aqui sem querer, foi mal. Voltando, voltando. Ok. 30 likes, muito obrigado pelos likes aí, velho. Quem deixou o like, deixa o like aí. E aí, Laércio, como é que vai? É, depender de time é horrível. Realmente é horrível. Ah! Ah não, volta aqui! Ah não, agora que eu me liguei que esse aqui que é o bichinho que trola, velho. Ele vai pro lado que ele quer, mano. Um desgraçadinho, velho. A Watch World. Watch World, o Juca. Eu acho que a Watch World é mais fácil do que a Quick. Mas eu recomendo mais a Learn to Kaizo, cara. A Learn to Kaizo eu acho que é mais apropriada. E aí, Luiz? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vai. Perdi a passagem de fase. Aí trollou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ah! 3, 4, 5, 6. Ah! Ah! Nossa, é muito imbecil isso, cara. Quantas fases? Eu já passei 53. Quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. É só trocar de emulador, Juca. Tá usando qual emulador? Usa o ZMZ, cara. Ah, mas isso aqui é uma aguinha. Olha esse timing, cara. Eu odeio você, cara. Eu odeio você, cara. Odeio. Caraca, velho. Gravo não, né? Transmito, né? Ah, droga.
Caraca, velho. Vou tentar fazer um setup aqui. Ah, fuck. Progresso. Tá, funcionou mais ou menos. Só controlar ali. Ah, não! Você brincou? Não acredito que fez isso, velho. Ah, até me matei aqui agora. Não, voltei pro YouTube, o Laércio. Voltei pro YouTube, cara. A live agora, inclusive, tá rolando no YouTube. Quem tá no Facebook e quiser me assistir melhor, cola aqui no YouTube, velho. É, o duplicamento máximo é 50. Se bem que eu não sabia muito o que fazer depois, né? Mas tudo bem. Ô, louco! Muito obrigado, JG, pelos 1 bilhão de reais, cara. Poderosíssimo, deixa eu colocar seu nome aqui. Muito obrigado, cara, pelos dinheiros. Dinheiros! Dinheiros! Ah, vou botar aqui o JG. JG Gamer. Um dinheiros. Um trilhão de dinheiros. Muito obrigado, velho. Ô, caramba, fechei o chat. Pronto, a galera descobriu o tempo. Boa. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Quero sacar meus Dino Points. Boa. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Fuck. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah, você vale mais de um real, mas eu dei o que eu tinha por enquanto. Nada, JG. Velho, muito obrigado, velho. Muito obrigado, cara, pelo seu 1 trilhão. Ah, fuck. 4, 5. Fuck. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, mano, é muito difícil, velho. Não, por que eu pulei? Fuck. Tem que fazer uma moeda digital, criptomoeda. Vou criar uma criptomoeda do Dino Points. Um help. Muito obrigado, Edgezer. Pelo loot, cara. Obrigadaço, mano. Ah, fuck.
Qual caixa eletrônica eu vou? Não tem. Ainda não lancei minha linha de caixas eletrônicas. Tem que ter na pontinha, senão ele volta. E na pontinha pica, porque ele cai. Ah! 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dino, o que que tu acha da luta do Escanor e do Estrada? Não sei, cara. Não sei quem são esses. O que que é isso? TechPix foi extinta, cara. Vai. TechPix não existe mais. Não olha anime? Eu não olho nem assisto. Que a chave tá com aquele brilho. Aquilo ali é uma área que indica que quando eu passar daquela área ali, alguma coisa vai mudar no mapa. É um trigger. Fuck, eu não consigo não cair ali, tá ligado? Olha lá. E Lorena? Eu não gosto de anime, gente. Obrigado. Dino, rank. Tá de brincadeira, cara. Você não viu pra falar, mas eu não gosto de assistir anime. Eu não falei que esse é ruim. Falando que eu não gosto de assistir anime em geral, tá ligado? Lembra do Jason? Perdi minha conta. Na verdade, eu não lembro, não. Mas que pena. Seja bem-vindo de volta. Já assisti vários animes, cara. Mas eu nunca tenho paciência de terminar, cara. Não tenho paciência, velho. Fuck. Oh, fuck. Droga. Voorhees? Não. Não lembro, cara. Foi mal. Guilherme, muito obrigado pelo loot. Brigadaço, velho. Oh, fuck. Anime não te deixa animado nem um pouco. Eu assistia Naruto tipo chorando de tédio, tá ligado? Deitava na cama, ficava assistindo, quando eu via, tava escorrendo a lágrima assim, ó. Até que eu parei. Baixei o Mario Yoshi. Mario Yoshi ou Yoshi's Island 2 original ou alguma hack? Aí escrevi o Odyssey com toda a propriedade.
Droga. Oh, fuck. Eu não tenho a menor vontade de jogar... Mario Odyssey. Sério. Ah, o Yoshi's Island 2? Ah, legal. Quer dizer, o Mario World 2 e o Yoshi's Island. É legal. Mas não é que é ruim, velho. É que, tipo, eu realmente não... Eu curto cartoon. Eu curto animações de cartoon. Eu prefiro cartoon do que anime, do que mangá. Ah. Socorro? O que eu tinha que fazer ali, cara? Assiste Dragon Ball, Naruto, Sanada, Titã, Boku no Hero, Hunter vs Hunter, Jiro... Ah, claro, vou parar de fazer live. Agora, chegar do trabalho, eu vou assistir todos esses animes que o Léo me recomendou. Valeu, galera. Por uns 3 meses aí, não vai ter mais live. Já vi uma hack de Yoshi's Island? Já vi várias hacks de Yoshi's Island, mas não são muito engraçadas, não. Não são muito boas, não. A Sakura é irritante demais mesmo, cara. Mas eu achava a Hinata mais irritante do que a Sakura. Assiste fazendo live. Eu já assisti Attack on the Titan. Apesar de ter gostado, não tive paciência de continuar. É que eu fico pensando, caraca, eu tô assistindo aqui, eu podia estar jogando Mario, tá ligado? Hunter vs Hunter, eu assistia na televisão. Ah, episódios cortados, assim, quando não tinha nada pra fazer. O Miranha chegou! Miranha! E aí, Miranha, como é que tá? Sim, Rede TV. Tuca no chazinho. Esse anime eu assisto todo dia. Foi. E aí, Mari? Fuck, mano, não dá, velho. Miranha, tô vendo até seu ultra de tanta resolução. Miranha tá com internet. É isso aí, velho. E hoje eu tô streamando a bitrate menor, hein? Porque eu tô streamando. Eu tô mandando pro Facebook e pro YouTube. Eu poderia ter aumentado, mas eu fiquei com medo. Fala. Muito difícil.
Fiquei chocado. Então, dava pra eu mandar, mas sei lá, eu fico com medo. Se oscilar um pouquinho, já vai começar a cagar. Aí eu fico com medo, aí eu dou uma maneirada. Eu prefiro não arriscar e ter uma estabilidade garantida, quase garantida, né? Do que botar a resolução máxima e poder cagar tudo no meio. Mano, é muito doença isso aqui, velho. Ganha like se passar. Aí trollou, nunca vou ganhar like. Que? 1, 2, 3, 4, 5. Cadê a Marilene? Marilene tá aí. Você não sente? Arthur não sente Marilene. Arthur perdeu o contato com Marilene. Ah, mentira que eu errei, velho. Como é que eu erro isso aqui, velho? É impossível, cara. Eu queria ser o Goomba. O Goomba é fraquinho, cara. O Goomba é. Esse aqui é o claustrofobia, o Fernandes. Fuck. Ah! E aí, Nadal, como é que tá, velho? Eu tô de boa, cara. E você? Aí, joguei bem. É, porque ele não faz nada, né? Tá ligado? O Goomba, ele só anda pros lados. Se você morre pra ele, é porque você jogou muito mal. É por isso que o nego fica bolado. 1, 2, 3, 4, 5. Sou um Vogue? Quê? O que é Vogue? 1, 2, 3, 4, 5. Ops. 1, 2, 3, 4, 5. O Mecha Koopa ainda dá uma trollada, que ele te segue, né? Então ainda dá pra tentar desviar e acabar morrendo. Vogue é coisa de rico e a Bruna é o quê? Afinal, não é isso que professores no Brasil são? Ricos? Quem mora no Jardim Botânico é rico? Bruna mora na beira de uma. De uma favela braba, meu parceiro. De uma não, de mais de cinco. Mas é assim que ela se mantém protegida, pense. Qual level vira o Luigi no Mario Kart 8? Não faço nem a ideia. Bruna já fez o seu donate pro Neymar. Pra ajudar o menino a ganhar a Copa aí pra gente. Inclusive, todos os donate dados nessa live vão pro Neymar, caso vocês não sabem. Oh, muito obrigado, Ricardo. Ah, o Lutz ajuda pra caramba, velho. Se, tipo, boa parte da galera do chat der. 1, 2, 3, 4. Der o Lutz, cara, dá um up bom, cara. O Lutz é muito da hora, cara. A Copa já começou? Creio que sim.
Caraca, é muita doença isso aqui, né? E aí, Sara? Sara está jogando o seu hack do gatinho. Famosa hack do gatinho. Exatamente, Bruna. Valeu, Fox. Obrigado aí por mais uma comparecência. Ah, mano. A todo vapor. Nice. Um, dois, três, quatro, cinco. Ai, Mauro. Como é que faz aqui, velho? 49 likes, obrigado pelos likes aí, velho. Também não esquece o like é muito bom. Como manda esse loot? Então, velho, esse link aí, você vai entrar lá, vai criar uma conta, né? Porque senão toda vez que você mandar um loot, você vai ter que ficar confirmando e-mail, isso é um saco. Então você já cria uma conta e você não precisa confirmar e-mail nenhum, só ficar mandando loot. E escreve lá sua mensagem, manda aí de 5 em 5 minutos, aí ele vai entrar na fila. De 5 em 5 minutos vai aparecer na tela aqui a mensagem que você mandou. Vai aparecer aqui na tela da live. E é delícia. E aí, como é que funciona? Quando você entra na página do Lutz, aparece um anúncio. Quando o Lutz aparece na minha tela, também aparece um anúncio. E aparece um anúncio no chat também. Então, através dos anúncios, vai gerando monetização pra mim. Né? Então, é uma forma de vocês darem donate sem gastar nada. Vocês não gastam nada, eu também não, só ganho. E alegria, todo mundo fica feliz. É isso aí. Muito obrigado, Bruninha, pelo Lutz. E Rodrigo? Droga. Deixa eu fazer o seguinte aqui, cara, pra não ficar... Divulgador BR, divulgador BR, já que você é um Goomba, você deve ser novo. Se você é novo, se inscreve aí, cara. Se você não for inscrito, claro. Sou Bowser, sou novo aqui. Ah,
Você já é Bowser, Bruna? Caraca. Ah. Caraca, Bruna já é Bowser, velho. A escola acabou hoje? Que isso? Acabou a escola, velho. E agora? Ah! Não vai ter mais escola? E aí, Diogo? E aí, Elisângela? Meu sonho é acabar a escola. Você apoia o Bolsonaro? Cara, eu não apoio ninguém. Enquanto o sistema político não mudar, eu não apoio ninguém. Ah, não acredito, velho. Maravilha. Fuck. enquanto as empresas forem apoiadoras das campanhas de governo, um, dois, três, quatro, cinco. O político só vai interessado em beneficiar a empresa. E aquele louco que ousar não fazer isso, não vai pra frente. Então, tipo assim, o sistema político atual, ele cerceia a honestidade. A política só vai pra frente se ela for desonesta. No sistema atual. Então. Todos deveriam ter o mesmo acesso à campanha em questão de monetização, né? No caso, todos deveriam ter a mesma verba. Nenhum deveria ter nenhum tipo de verba a mais do que o outro para poder investir em campanha. E a eleição não deveria ser obrigatória. Daí você poderia começar a ter realmente políticos interessados em mudar a sociedade e não em governar para empresário. Nada contra os empresários, né? Mas tipo, você gera corrupção, porque você começa a desviar verba, você começa a enviesar projetos de lei para poder beneficiar o funcionamento desregrado de interesses empresariais, sem pensar no social.
E a motivação pelo qual os políticos trabalham também é simplesmente lucrar e manter sua carreira política, porque isso é o emprego deles. Tinham roubado meu celular, por isso eu não vi as lives, mas consegui pegar ele de volta. Certamente você não foi roubado no Rio. Tá difícil, Andino, normal. 1, 2, 3, 4, 5. Acho melhor falar da TechPix afiadora. Não, acho importante falar de política. Né? Eu não fico bravo nem nada, é só. É importante, cara. Mas é importante amadurecer também. Ferrar a vida de toda a população, trabalha e tanto. É, mano, tipo. Existem países. Não vou falar que é modelo. Comparar com outros países é sempre, tipo, muito difícil, mas. Existem países. Que a poli ser político é só, tipo. Um dever que você cumpre para a sociedade e você tem o seu emprego normal. Eu acho que isso é o ideal. Porque aí você tem pessoas que estão realmente interessadas lá. Porque, tipo, não existe nenhum tipo de vantagem extra, senão a vontade de melhorar o meio em que você vive, né? A política hoje é um jogo de xadrez, onde você luta, consegue aliados para poder se manter no poder, seja lá em que cargo for. Mas apenas se manter no poder. Ah, mano. Então, mano, eu posso estar enganado e eu espero realmente que eu esteja, mas, tipo, não existe um político realmente puro interessado em mudar alguma coisa, tá ligado? Um político realmente preparado. Cada um enxerga só uma coisa, só um ponto. Não existe um político sem um enviesamento que vá atrapalhar a gestão dele. Tipo, quando você fala de Marina Silva, você fala de causas ambientais, que são importantes, mas não são a única coisa do Brasil. E aí você, tipo, não vai à frente, tá ligado? Quando você fala de Bolsonaro, você fala de segurança, né? Que apesar de eu discordar, né? Discordar do jeito que ele trata a segurança e a solução para a segurança. Eu posso estar errado, mas digamos que ele esteja certo, tipo, eu não vejo um outro ponto forte nele, tá ligado? E você pra governar um país, você precisa, tipo, ser aberto a todas as áreas, tipo, entender pelo menos, tipo, muito bem tudo, tá ligado? É um papel muito difícil. Quando você pensa em, sei lá, pessoal, você pensa no social, que também é importante, mas também não é a única coisa que se tem num país, sabe? Parece que todos têm um ponto só, saca? Quando na verdade você precisa de tudo, você precisa de uma pessoa completa e sem enviesamento, saca? Porque no Brasil você tem todo tipo de pessoa, todo tipo de crença, todo tipo de cultura, todo tipo de necessidade, e você tem que, como governante, pensar nisso, tá ligado? Você tem que pensar nisso. Você tem que garantir, ou pelo menos tentar garantir, que todo mundo dentro do seu país vai ficar confortável. É claro que é um pensamento utópico, mas é o caminho, saca? É nessa estrada que você acerta. Não é começando já, ah, não vai dar certo. Não tem como. Não, você tem que
Você tem que, tipo, viver a sua vida política pensando que vai dar certo, que tem como fazer. Porque ainda que não dê certo, você vai estar se esforçando para que dê. Então, alguma coisa vai melhorar, pelo menos. Entende? Então, tipo, é o melhor caminho. Live de horário eleitoral. Religião? Não, falei de religião, não. Falei que no Brasil você tem diferentes culturas, tá ligado? Só isso. Mudando de tema, agora eu vou puxar uma religião. E aí, Jade, como é que tá? O que eu acho é realmente tipo. Um, dois, três, quatro. Pera aí. Deixa eu tentar me concentrar aqui. Não tá funcionando. Tá na Twitch, tá no YouTube, Yuri. Biscoito Marvel Anime. Não, futebol eu não poderia comentar porque eu não sei. Eu não sei comentar. Política e religião, acho que todo mundo sabe falar alguma coisa. Mas futebol eu não sei não, velho. Futebol é complicado. Caraca, é muito difícil, velho. Sério. Três, quatro, cinco. Não! Odeio você e sua família, cara. Ah, como é que eu ia passar ali, cara? E aí, Hartman? Como é que vai? Política só presidente porque é presidente da Itália, exatamente. Não, então, o que eu acho, em suma da situação política do Brasil, é que, tipo, a gente tá desesperado, a gente não aguenta mais ser explorado, tá ligado? E aí, qualquer um que venha, tipo, com uma promessa messiânica, tá ligado? De resolução prática e fácil, a gente quer, a gente abraça, tá ligado? Qualquer um que faça um discurso inflamado, a gente abraça, porque, mano, a gente tá desesperado, tá ligado? E, tipo, não tem, a gente não tem mais nervos para poder ponderar nada. Então, tipo, ainda que não seja o caminho esse, ainda que essa não seja uma maneira inteligente de lidar com as coisas, é meio que inevitável, tá ligado? Mas a real é que não tem solução rápida pro Brasil. Se qualquer político chegar e falar, eu vou fazer isso e vai resolver, ele tá mentindo, velho. Ele tá mentindo e tá querendo o seu voto. Apenas. E aí, Pablin?
A bosta que tá o Brasil é uma coisa construída, tá ligado? Não é uma coisa construída tipo de 10, 20 anos. É uma coisa construída desde sempre, tá ligado? A gente é uma sucessão de erros, cara. A gente é uma sucessão de erros, cara. Então não tem como consertar do nada. Tipo, ah, vamos fazer isso aqui e já era. Não existe imediatismo pra resolver o problema do Brasil. Citar a Bíblia aqui. Ah, exatamente, Juca. Eu tenho esse pensamento também, cara. Tipo, acho que as pessoas tinham que parar de ter raiva de ouvir opiniões contrárias e começar a dar ouvido e não menosprezar ninguém, tá ligado? Porque você aprende muita coisa. Todo mundo tem alguma coisa para te passar, cara. Ainda que ela fale 3 horas, você, tipo, aproveite, tipo, uma palavra. E já é uma coisa, tá ligado? Então não despreze ninguém, cara. Não, nenhuma ideia, nenhum discurso, tá ligado? Nós somos uma sucessiva sucessão de insucessos que se sucederam. É verdade. É verdade. Boa. Boa, Luan. Cara, mas essa fase é absurda. Quem não sabia que para criar uma indústria demora de 3 a 10 anos para ter direito de começar a construir ao menos. Brabo, né? Não sabia. Sim, não é tudo culpa do PT, por mais que eles tenham feito as tramóias lá, mas se a corrupção começou alguns nas noites depois de ser descoberto onde a pessoa passava de terra de exploração de mineral. Mano, a gente. Cara, sério, velho. É claro, é que nem a polícia, às vezes, claro, né? A polícia é mau caráter. Ah, sempre tem aqueles. Que, tipo assim, tem. Mano, você tem uma região super criminosa, que tem uma incidência de crime enorme. E aí, eles pegam um bandido. E, mano, todos os crimes caem em cima dele, tá ligado? E a criminalidade não abaixa. Eles só melhoram os números dele pra ele, estatisticamente, internamente. Melhoram a imagem deles mesmo, né? É que nem política. Você pegar. Você, tipo. Mano, você quer um culpado. É que nem você, mano. Sei lá, você sofre um acidente. Cara, você quer um culpado, você tem que achar um consolo, tá ligado? Tem que ter um culpado, tem que ter um propósito. Por que aconteceu isso? Alguém fez alguma merda. Então você quer um espantalho, né? Então, tipo assim, por mais que aquela coisa tenha feito parte do problema, até grande parte, ou maioria da parte, tem uma sucessão de merda que aconteceu, tá ligado? Então, tipo assim, ah. Você não pega um partido e demoniza ele como se ele fosse a causa de todos os males. Mano, a política em si, todos os partidos são a raiz de todos os males, tá ligado? Todos eles fazem parte do pacote. Não seja bobo, cara. É isso que os políticos querem que você pense, cara. Que existe um único culpado, porque aí todos os outros ficam lá, escondidos, enquanto a galera taca pedra em um só, quando deveria estar tacando pedra em todo mundo. Se tu encontrar uma pessoa com pão e troca um pão com ela, cada um continua com pão, mas se você trocar opinião, todos saem com uma ideia de fé. Verdade, Juca. Muito bom, cara. Muito bom. Vão trocar pão se for alérgico agudo.
Aí culpa deles, né, cara? Ambos estavam com pão. Então, mesmo que eles não trocassem, ambos iam comer glúten. O problema é deles, pô. Tá ligado? Vocês veem como é que funciona a política quando você tem a chamada delação premiada, que é uma ideia que foi tirada. Não concordo muito, né? Que você dá privilégio pra gente que. Tá ligado? É uma estratégia, claro. Mas é perigoso. Mas enfim, você vê como é que funciona. Tipo, eu aponto você pra que a culpa sobre mim seja menor. E assim funciona. Cria-se um espantalho, a sociedade se volta pra esse espantalho e a outra parte da corja se safa, tá ligado? O que você acha do Felipe Neto? Não sei, não assisto Felipe Neto. Eu achava legal quando eu era mais novo, mas hoje em dia eu não sei o que ele faz. É tipo, delação premiada é um bagulho muito WTF, tá ligado? Caraca, velho, essa fase tá ridícula. 1, 2, 3, 4, 5. Essa foi boa, Cocas. Dino, vou embora do país? Que bom, mano. Tiver lugar na mala aí, velho. Caraiba. Dino para presidente. Muito obrigado, Luiz, pelo Lutz, cara. Entra aí, Mario, please. Tá ligado? Eu acho que embanana tudo, velho. Eu acho que só complica mais as coisas, Rodolfo. Ah, visitar o Brasil é ótimo, Cocas. Mas tenta morar aqui.
Por exemplo, quanto custa o Nintendo Switch aí? Sei não, hein? O Mario, você já tinha entrado, como é que você morreu? €300. Para uma pessoa que ganha euros, quanto é o salário mínimo aí, o Cocas? Quanto é o salário mínimo? Não, Rodolfo, não tem como fugir. No poço que a gente se enfiou. É, ainda assim é bem caro, Cocas. Mas, ó, se liga na proporção: 580 euros é o salário mínimo de Portugal. Correto? €300 é um Nintendo Switch. É caro, né? Você, a porcentagem boa de um salário mínimo. Mas, no Brasil, o salário mínimo é menos de R$ 1.000. Ou mil e pouco, não sei quanto tá. Enfim. E o Nintendo Switch custa 1.400. Então ele custa mais de 100% do salário do brasileiro. Então, assim. O Brasil é um país bonito. Você quer visitar o Brasil? Legal. Mas viver aqui é muito doloroso. A Bruna sentiu orgulho de mim agora. Salário mínimo 954, Nintendo Switch R$ 1.400. Mano, olha isso, cara. Você tá de sacanambles. Tá de semilunambles. Comigo, velho. O timer diminuiu o salário mínimo. Cara, infelizmente, no cenário econômico que nós estivéssemos, ainda que tivéssemos, sei lá, passou uma mágica braba no Brasil, todos os políticos agora são honestos, não vai ter mais caixa 2, não vai ter mais desvio de dinheiro, tudo funcionar perfeitamente. A gente sofreria com aumento de impostos e com aumento de tributação em geral, porque a gente tem uma dívida retardada para pagar por conta da corrupção, por conta da má gestão, por conta de um monte de merda, tá ligado? Então, assim, aumento de imposto, aumento de tributo, isso no momento não dá pra gente fugir, não tem como. Ou a gente aumenta a nossa dívida e se ferra todo, vira tipo o Egito, tá ligado? Isso não tem como fugir. No momento, tá ligado? Agora, é aquilo. Não tem como você confiar que esses impostos, que essas novas reformas vão ser empregadas realmente para pagar essa dívida e para melhorar o nosso futuro. Não tem como você garantir. Você sabe que o dinheiro vai ser roubado e a gente vai continuar com uma dívida e vai crescer mais ainda. Tá ligado? A merda é essa. Não tem como confiar.
Eu só queria um PlayStation 4. É, mano. Você tem países desenvolvidos com impostos altos, mas você não tem tanta necessidade de gastar dinheiro assim porque você tem um serviço público muito bom. Saca? Então você, tipo, é meio que... Tá, eu pago muito imposto, mas tudo bem, tudo funciona perfeitamente. Quando eu preciso, tem, tá ligado? Os produtos não são tão caros. É, você tem impostos de rendas altos, mas você tem os produtos mais baratos. Então, tipo, meio que compensa. Sabe, você tem uma gestão mais inteligente que funciona, mas pra isso você precisa de honestidade. Não tem como, tá ligado? Exatamente, ô Sarah. Tipo assim, beleza... vamos ter que aumentar imposto? Vamos ter que aumentar imposto, mas por que que não cobra os bancos? Por que que não cobra o imposto do Neymar, tá ligado? Por que que perdoa tanta dívida assim, descaradamente? Entende? Por que que o imposto de renda não é proporcional ao que o pobre paga? Por que que o imposto dos ricos não é proporcional? Porque os ricos, os empresários, são quem bancam as campanhas políticas deles. Eles não vão dar um tiro no próprio pé de prejudicar quem os banca, entende? Quem os mantém lá, que é o dinheiro. Então, é isso aí. Não tem como garantir. Várias muambas. Menos estado? Não sei. Por um governo capitalista. Não importa o sistema, o que você tem que ter é honestidade, né? É uma boa sociedade com um nível de honestidade alto. Por que você não tá usando mais a Twitch? Porque a Twitch não gera nenhum tipo de divulgação. Eu estagno na Twitch, tipo... A Twitch é uma plataforma elitista. Ela só divulga quem já tá em cima. É uma plataforma muito boa. Mas não pra quem tá começando. Não pra quem joga jogos aleatórios, tá ligado? Tipo eu. Se jogasse um Battlegrounds, um Fortnite, até poderia ter chance. Agora, jogando Mario? Difícil. Sério, essa fase aqui é ridícula, cara. Essa hack parece estar com curva de progressão, velho. Ainda cada vez mais retardado, velho. Ops! E tem que ser em um lugar rico e cultura e materiais. É assim, é um lugar rico. Ah, boa, JM. Cheguei, Miranha! Ô, Miranha, chegou! Ô, Miranha! Temos 62 likes. Muito obrigado aí pelos likes. E não esqueçam de deixar o like, porque o like é delicioso, velho. O like, ele faz o quê? Ele me deixa feliz. Outro Miranha, Miranha.
Não é a Miranha, Miranha. É o outro Miranha. Muito obrigado, Bruno. Pelo Lourdes. Pelo Lourdes. O like te dá alimento, alimentação. Eu comprei na Pichau o gordão, mas eu não recomendo ele não. Não recomendo esse fone não. Caraca, velho. Volta aqui, cabecinha. Sua opinião sobre Correios? Uma bosta. Só isso. Ele tem um problema, esse fone ele tem um problema de engenharia, tá? Ele tem aqui as hastezinhas que seguram isso aqui, elas são inversas ao movimento que ele faz quando abre, ou seja, ele quebra. Não adianta, você pode fazer isso aqui, ó, pra botar na sua cabeça, pode fazer isso aqui, ó, ele vai quebrar, tá ligado? Isso aqui ele quebrou com, mano, foi 2 semanas de uso. Porque, tipo assim, não tem como não quebrar. Saca? Ele foi mal projetado. Mal projetado. E o som dele não é lá essas coisas, é um som normal, de um fone bom. Mas não é lá ótimo. Ele é confortável, né? Mas vai quebrar isso aqui, então vai perder o conforto. Mas aí você cola com fita isolante, fica de boa também. Mas... O microfone dele não é muito bom, ele puxa muito no S, sua voz fica muito esquisita. Não, com certeza não vale o preço que ele compra. Mano, tudo da Razer que eu compro fica uma bosta, cara. O meu controle da Razer que eu comprei, o L2 e o R2 não funcionam. O meu Razer Kraken apertava minha cabeça que parecia que meu olho ia sair pelas órbitas. E esse aqui, né, acabei de explicar. É, eu sou um bosta. A Razer é um lixo, eu não quero que você me patrocine nunca, Razer. Sai daqui, eu gosto mais de HyperX. Alô, HyperX? Você é representante da HyperX? Pode me chamar. Passei da fase anterior sim, Renan. A parada é comprar fone da AKG. Ah, claro, se você quiser qualidade de áudio nice mesmo, é AKG. Só não sei se é muito confortável, Digidinho, ficar com aquilo. Caraca. Ela vem me visitar semana que vem pro meu aniversário. Se eu mandar um fone pra você da hora, você busca na casa dela. Caraca, City Nova T. São Conrado? Não sei nem qual é a distância disso aqui, velho. Vamos lá. São Conrado. É tipo muito longe, velho. São Conrado. Caralho, São Conrado. Deixa eu ver aqui no Uber. No Humberto. Deixa eu ver no Humberto aqui. Essa live aqui tá... Dane-se, né? Tá ligado? Dane-se o gameplay.
Até porque eu não tô com esperança de sair dessa fase hoje, né? Tá pica. São Conrado. Caraca, velho. R$ 72 de Uber. R$ 72 de Uber. E como é que eu vejo a quilometragem, velho? Como é que eu vejo isso? Tem que tomar cuidado pra não pedir aqui, né? Não dá pra ver a quilometragem, mas é longe para um caraiba. Muito. Nossa, é muito longe. Copacabana. Nossa, nem ferrou. É longe, cara. É bem longe, cara. Pé da Rocinha. É bem longe, meu parceiro. Meu amigo Miranha. Traça uma rota. É, no Google Maps dá pra traçar a rota. 1, 2, 3, 4, 5. Pô, mano, eu agradeço bastante esse. Não, não quero o de Uber, só foi o aplicativo mais rápido de traçar uma rota que eu tive ali. Nos Grandes Lagos. Grandes Lagos? Não sei nem onde é isso, cara. Ô, esses bairros chiques aí, velho. Sei que é isso não, velho. Ah, Mario, please. Qual foi? Ah, não, odeio quando faço isso. Os ginopontes do Dino são infinitos? Na verdade, não. Eu sou o que menos tem dinoponte aqui, ó. Ó, se liga. Eu tenho 6 dinopontes desde que começou o sistema. Só tem 6 porque vive num Uber. Né não, velho. É que eu sou perdido na vida, velho. E o Uber é mais fácil. Mas óbvio que se fosse pra ir pra São Conrado, eu não iria de Uber. Nem ferrando. Tá maluco. Gastei tudo na Disney. Fala, o Disney está rico, o Disneyland, comigo já. Vou me dar um rolê de busão? Bora, eu sei ir pra Nova Iguaçu e Caxias. Só. Vai voltar, sabia.
Eu não consegui ir pra pontinha esquerda ali. Onde eu troco meus bitcoins por Dinopont? Pior que eu tenho uma. O bagulhinho de donate por criptomoeda. Eu tenho 0,5 nanocoins. É, eu sei pra Nova... eu sei pra São João também. E pra Niterói. Olha que aleatório, tá ligado? Sei pra Nova Iguaçu, Caxias e Niterói. Eu só ando de bicicleta. Vou pro trabalho de bicicleta. De visualizando o futuro. Quem doou o nano foi. Foi. Um, dois, três, quatro, cinco. Foi um amigo meu. Ele me doou 0,5 nanocoins. Caralho. Ele falou pra eu guardar e retirar só no final do ano, que valoriza. Mais um like, muito obrigado, Sandro. Ah, fuck. Ficou com dor de cabeça já. Uau. O que a dona Nampia da amizade que eu dou pra você? Nossa, com certeza. Parece fácil esse jogo. Também acho. Esse like é graças aos 5 graus daqui da cidade. Nossa. Uau. Eu só ando de carro e venho da escola pra casa a pé. O que é um carro? Ei, bicho piruleto! Consegue sim, Caio. Consegue, cara. Manda mensagem lá, cara. Dono do Uber. Nada, velho. Você imagina quanto dinheiro eu economizo indo de bicicleta pro trabalho? E um ou dois dias de trabalho de Uber é tranquilo. A Uber tem que patrocinar o Dino. Putz, seria da hora, velho. Porra, a bateria aí trollou, né, o Coca? Aí trollou. Caraca, velho, meu. Deixa quieto. Que belo mergulho invertido.
My life. Jean 53? Jurava que era 54. Eu acho que é 54. Não, tô fazendo tudo errado. Tirar o fone. Ainda uso o Nubank? Uso. Uso bastante, Wagner. Ficou muito bravo agora, velho. Sério. Ah! Não, Rage não vai vir não. Só provavelmente frustração. Apenas. 1, 2, 3, 4, 5. Onde fostes? Pulei no segundo, cara. Quando o segundo Super Koopa chegar para realinhar a bosta do... Pra onde você foi, Claudete? Dor de cabeça. É muito raro ficar com dor de cabeça. 70 likes, muito obrigado pelos likes, poderosíssimos likes. Olha essa Cassie Ellen. Cassie Ellen. Cassie. Cassiel é um ótimo nome de
Muito obrigado, Guilherme, pelo Lutz! Lutz! Eu não sei se perdi o Lutz da... Deixa eu ver aqui. Ah, não. Perdi não. Lutz é delicioso, cara. Vocês já me fizeram ganhar 2 dólares e 58 centavos. De dólar. Bota o fone que o cabelo não tá penteado. Meu cabelo nunca tá penteado. Eu tô com dor de cabeça por causa do fone. Meu cabelo só penteia quando eu vou sair de casa. Sai de casa. Ah, tá engraçado meu cabelo. Já tá rico, tio. Tô ricaço, velho. Tá doido. Sou zilionário. Dá pra pegar 10 Uber com esse dinheiro do Lutz. Eu sou preguiçosaço mesmo. Que a minha solidão já se cansou de mim. Vem depressa, que eu já não posso mais te esperar. Onde foi que você andou? Ficando cansado. Ficando cansado, não vejo muito progresso nisso. Pra jogar Kaiser, você tem que estar disposto.